Hoje eu trouxe uma coisa um pouco diferente aqui para comer. Primeira vez que eu trago isso aqui para comer no mato, vamos ver como é que fica. Eu coloquei no papel alumínio justamente para poder colocar diretamente ali na brasa. Não sei se vai ficar bom, vamos ver. Só sei que demanda pouco tempo de preparo. Eu não queria colocar diretamente na chama, porém agora eu levanto uma brasa ali. Vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou tirar essa pedra aqui, puxar um pouco para cá. E eu vou colocar nessa brasa aqui. Puxar um pouco para lá o galho que pegou fogo. Levantar esse aqui que caiu. Vamos colocar aqui bem no meio da brasa. Prontinho. Vamos ver se vai ficar bom. Já já eu mostro para vocês e digo o que que é. Quanto ao nosso café surpresa lá, ele assa, gostaria de agradecer aí o grupo Espírito Selvagem de Curitiba, Paraná, por esse belo pet aqui que eu recebi. Eu recebi dois, um ele já está lá naquele meu mural de pets que eu deixo lá na oficinazinha, e esse outro aqui eu trouxe para esse campo para agradecer. Vou ver ainda o que eu vou fazer com esse pet aqui. Provavelmente eu vou improvisar, colocar algum velcro aqui atrás para colocar ali na mochila. Muito bonito, bem feito, gostei muito. Um abraço ali para o pessoal, a todos do grupo Espírito Selvagem. Excelente grupo de acampamento, bushcraft e aventuras. Pessoal aí que se reúne, realmente faz jus ao grupo que eles pertencem. A comida ficou pronta, pessoal. Fiz aqui um tangue, um chá gelado para mim. Excelente isso aqui para trazer nos acampamentos e tomar com uma água gelada, que não mostrei para vocês. E a minha comida está pronta, pessoal. Vamos ver aqui do que se trata. Rapidinho o preparo, não demora muito não. Vamos abrir aqui para mostrar para vocês o que é isso aqui. Então, se trata aqui de uma mini pizza de queijo, mozzarella e bacon. O bacon não fazia parte da mini pizza, eu coloquei ele em cima. E aí, o que vocês acham? Será que ficou bom? Bom, pessoal, já terminei de serrar aqui o pedaço de madeira para a gamela. Percebam aqui que eu fiz um pedaço de aproximadamente aqui 1 polegar, mais ou menos. Um pedaço grande aqui, cabe na palma da minha mão. Eu já cortei aqui exatamente no tamanho que eu quero ficar, justamente para facilitar o trabalho. E o que eu vou fazer agora? Esse lado aqui que ficou mais reto eu vou deixar para baixo, e nesse lado aqui que ficou um pouquinho mais torto eu vou cavar. E o que eu vou utilizar para cavar? Hoje eu trouxe aqui um kit de ferramentas, de facas dobráveis, dentro desse estojo de couro aqui para proteger, porque achei melhor não colocar bainha nelas. Então, o que eu tenho aqui, pessoal? Isso aqui são duas facas da Mora. São produzidas por uma, digamos assim, filial da Mora, Eric Frost. Vocês não vão conseguir ver, mas está escrito aqui Eric Frost, Mora, Sweden. Essa aqui também. Essa aqui talvez está mais visível. Então, importando essas faquinhas aqui, eu já tenho elas há algum tempo, sai muito barato. Não fui taxado nem nada. São duas facas distintas. Essa aqui é para um trabalho um pouco mais grosso. Ela tem afiação nas duas pontas aqui e também afiação nesse lado aqui. Porém eu só vou utilizar esses dois lados aqui. Já essa outra aqui, ela não tem afiação nesse lado aqui, então possibilita você colocar o dedão assim aqui e somente afiação aqui. Então essa aqui para um trabalho um pouco mais grosso e essa aqui para um trabalho um pouco mais delicado no final. Percebemos que a curvatura delas é um pouco diferente.
Então vamos colocar elas na lida aqui agora e transformar esse pequeno pedacinho de madeira numa cumbuquinha para comer. Vamos ao trabalho.